Olá! O que é isso? Quem está fazendo isso? Oi, era pra eu ter descido na rua 30. Billy Batson. Como sabe meu nome? Eu sou o último do Conselho dos Magos. Guardião da Pedra da Eternidade. Ah, você é esse cara? Moço, eu não tenho dinheiro, não. Não me subestime, rapaz. Você está na fonte de toda a magia. A Pedra da Eternidade. Sete tronos para sete magos. Há muito tempo, escolhemos um campeão. Mas foi uma escolha imprudente. Ele usou seus poderes para a vingança. Libertando os sete pecados capitais, venceu o mundo. Milhões de vidas se perderam. Civilizações inteiras eliminadas da face da Terra. Foi por isso que eu jurei nunca transferir minha magia até encontrar uma pessoa boa de verdade. Forte de espírito. Pura de coração. Olha, moço. Talvez seja magia. E sei lá, mas a pessoa que está procurando, boa e pura, não sou essa pessoa. Na real, eu nem sei se tem alguém assim. Você, Billy Batson, é tudo o que eu tenho. Tudo o que o mundo tem. Põe as suas mãos no meu cajado. Sai fora. E diga meu nome para meus poderes fluírem por você. Eu abro meu coração para você, Billy Batson. E assim sendo, escolho você como campeão. Valeu. O papo tá bom, moço, mas eu tenho que ir embora, de verdade. Meus irmãos e irmãs foram mortos pelos pecados. Seus tronos estão vazios. Minha magia precisa ser transferida. Agora, diga o meu nome. Eu nem sei seu nome, moço. Não te conheço. Meu nome é Shazam. Tá brincando? Diga. Calma! Nossa! É só dizer? Assim... Shazam! Sim! Leve meu nome e com ele todos os meus poderes! A sabedoria de Salomão! A força de Hércules! A resistência de Aqua! O poder de Zeus, a coragem de Aquiles e a velocidade de Mercúrio. O que houve comigo? Por que eu... O que você fez comigo? O que fez com a minha voz? Você foi transformado ao seu potencial máximo, Billy Batson. Com seu coração, liberte seu maior poder. Os tronos de nossos irmãos e irmãs aguardam.